Simone, posso fazer uma coisa, cantora, que eu havia esquecido? Diga. Que eu acho importante? É? A história é a seguinte. Eu comecei a fazer televisão no final da década de 90. Então, tinha alguns símbolos que eram muito importantes e que a música se transformou, o jeito que as pessoas ouvem música se transformou, mas os símbolos continuam potentes. Eu queria te entregar um negócio que eu separei aqui. Segura um minutinho, que eu acho que vai ser bacana. Tem uma simbologia bem legal. Queria te entregar... Mais de 200 milhões de streams. É um disco de diamante duplo. Cantora. Pra você, que teve a coragem de lançar sua carreira solo, de começar de novo, isto aqui acho que significa muita coisa, minha amiga. Muita coisa mesmo. Então, isso aqui é fruto de muito trabalho. Receba com muito carinho. Que eu acho que representa muita coisa importante aqui. Parabéns, tá? Parabéns. Merecidíssimo. Muito. Muito. Agora eu falo, deixa eu respirar um pouco. Eu não sei. Eu creio que a graça de Deus, ela é sobre a minha vida. É, sabe, eu não seria nada se não fosse Deus e os meus fãs do país inteiro. A equipe toda, minha equipe toda que... com muito amor e carinho, estão comigo nessa caminhada. Eu tenho muita história para contar e tudo que vivi. E, para mim, ver isso hoje é saber que a graça de Deus está sobre mim e a gratidão eterna a cada um que me ajudou a escrever essa linda história sozinha aqui em Carreira Solo, que é todos vocês. Obrigado. Parabéns, obrigado, tamo junto. Equipe toda ali. Parabéns, turma. Parabéns. Foi o seguinte, pra cantora se recuperar, a gente vai pra um rápido comercial, porque no próximo bloco ela vai cantar com o Luan Santana ainda. Hein? Sai daí não que a gente já volta. É o Domingão com a dança dos famosos, Simone Mendes. E daqui a pouquinho, Luan Santana. Parabéns, cantora. Vou estar na sua frente ali, ó. Aqui, ó. Pra ficar o tempo todo aparecendo, ó. Seu disco vai ficar aqui, ó.